Bom dia. Bom dia. Só perguntar uma coisa aqui. Meu VHA é quando que é? Você sabe as datas? Vocês lembram? Da data da prova de física? É quarta? Já? Alguém lembra da data? É quinta-feira, Jonasci. Quinta-feira, obrigado. Pô, ruim que quinta-feira não tinha, não tem uma aula, é. Teoricamente, não temos uma aula de revisão para isso, né? É sexta, gente. É sexta? É a última Então, prova não tem sua. prova. Deixa eu dar uma olhada aqui. Segunda série. Ó, segunda, Thiago. Terça, Digão. Quarta, Danilo. Quinta, sexta, Jonasci. Isso mesmo, dia Dia 24, né? 24. Dia 24. É, então quer dizer que essa semana ainda eu tenho uma aula com vocês, não é isso? Só para confirmar. Deixa eu olhar aqui. Eu tenho aula com. Amanhã é prova. Quinta-feira é minha última aula. Eu vou mandar uma lista de exercícios para vocês. Vou mandar questões discursivas, tá? É, como eu já alimentei lá o Alunos Book, vou mandar via WhatsApp. Uma lista de exercícios. Uma lista pequena, tipo, três, quatro questões, para dar tempo de resolver esses 40 minutos de aula que eu tenho. Não posso colocar muitos, senão não daria tempo. Mas eu coloco questões discursivas que a gente consegue discutir todos os tópicos que irão cair na prova de vocês. E assim, eu vou mandar isso para vocês isso hoje, mais tardar amanhã cedo, e aí vocês têm tempo. Eu acredito que vocês vão dar para a prova aí na. Como tem prova semana toda, eu acho que vocês vão tirar para tirar na véspera. Sei que não é bom estudar de véspera, mas é o que tem nessas semanas de prova, né? Então, vocês vão fazer aquela revisão na véspera, então na quinta-feira. A gente na aula, a gente tira a dúvida de vocês. Mas aí, interessante que vocês tentem fazer isso antes, tá? Porque senão a gente não. Pode tentar dar uma ideia. Como no nono ano eu não tinha Bom disponibilidade. dia. Bom dia. Eu marquei com eles uma aula extra. É, vai ser amanhã. Agora com vocês eu tenho quinta-feira que resolve o nosso problema, tá? Então, vou mandar via WhatsApp lá no grupo de vocês. Não vai estar no Alunos Book. O primeiro e para o nono ano eu coloquei lá porque eu estou com um problema de horário com eles. Mas com vocês eu não tenho aqui quinta-feira. Se eu não tivesse um horário, se a prova de vocês fosse na quarta-feira como do nono ano, eu ia propor agora para vocês uma aula extra em algum momento. Mas a gente não precisa, na quinta-feira nós temos aula. Então, fiquem já espertos que hoje, mais tardar amanhã cedo, vai estar no WhatsApp de vocês uma lista com quatro questões da matéria da prova de química de vocês. Não tá difícil a prova, tá bem tranquilo, tá suave na nave. Gostaria que vocês fechassem a minha prova, vai ser muito interessante para mim, né? Mas vamos lá. É, na nossa última aula, eu pedi para vocês fazerem uns exercícios lá do livro. Vocês conseguiram fazer? Ou nem pegaram, não tentaram pegar para fazer? Semana de prova é complexo, né? Entendo. É, são 2 semanas. Deixa eu abrir meu livro aqui enquanto vocês ainda estão. Oi, Zanassi. Oi. Eu tô vendo aqui no negócio que o Danilo mandou, e sua prova é quinta-feira mesmo, dia 24. Dia 24 é quinta? É, dia 24 é quinta, isso mesmo. Ixi. Então deu ruim pra gente, hein? Deu ruim pra gente. Tem como pegar uma aulinha assim, tá arrasando depois do almoço? Então, é isso que eu preciso. É isso que eu preciso conversar com vocês. Galera, deixa eu ver aqui. Tem que estar na véspera, né? Eu acho que a véspera seria bem, a data melhor, né? Pra gente poder fazer isso, né? Quarta. Ah, tá, me confundi. É porque a prova de Danilo e de Franklin é no mesmo dia.
Ah, Não entendi. botar, se eles Eu também fui tivessem na sua botado pilha. dias separados, aí seria na sexta. Não, eu também não olhei a data. Eu olhei assim, segunda, terça, quarta, quinta, não olhei as datas, entendeu? Eu olhei também como você, né? A sequência de provas, eu entendo. Estava entendendo que as provas eram num dia separados. Mas vamos pensar na quarta-feira. Quarta-feira, qual horário que seria interessante para vocês? Das 2 às 3. Ou antes das 3. Mas das 3 é duas, você falou duas ou três. Não, das 2 às 3. Acho Só que tem duas horas. duas. Das 3 é o quê? 2 horas e 59 minutos. Massa. Massa. Tá, hein? Concorda aí? Pra mim, tanto faz, Emanuel, de 2 às 3. O que vocês acham? 2 horas. 12 horas, tá bom pra todo mundo? Tem alguém que tem algum compromisso nesse horário aí? Não? Show, então. Tem alguém? Então, ó, ficou marcado. Só vou confirmar aqui com o Danilo. Aula extra de revisão. Vou botar para ele aqui. Segunda série. Então, vou informar o Danilo, ver se tem algum empecilho no. Ei, Danilo, olha só. Eu acabei de propor para os alunos da segunda série uma aula de revisão para VHA. Na quarta-feira, às 14 horas. Há possibilidade? Dá uma olhada aí para mim. Ele vai me responder aqui. Então, vamos começar nossa aula. Vamos abrir o livro. Estamos no livro 5 já. Ah. Confirmado, tá, galera? Confirmado. Então, confirmado, quarta-feira, 14 horas. Pode agendar aí e vão aparecer, tá? Vão aparecer. Para assistir a aula. Deixa eu espelhar aqui minha tela aqui. Vamos deixar aparecer. Aqui, galera, ó. Então, nós estamos nesse capítulo aqui. Nós estamos num processo assim bem vagaroso, né? Bem devagar, para a gente poder resolver alguns exercícios. Se eu não me engano, alguém me lembra aí se eu pedi foi o 2 e o 3? Alguém recorda aí qual que eu pedi? Ou não recordam mais? Ei! Eu tô doido para sair desse capítulo, tá? Eu vou resolver aqui mais um exercíciozinho com vocês, então. Né, para a gente poder zarpar. Vou resolver esse exercício número 2 proposto aqui. Depois eu volto um para a sala de aula para a gente poder, né, seguir, né, passar para um outro capítulo, acabar logo esse livro 5 logo, também da física 2. E aí nós iremos para física 1. Estamos no livro 5, hein, galera? Jonas, sim. Oi. É desse aí que você falou que não precisa fazer tarefa online? Eu acho que foi desse que eu pedi. Acho que foi. Isso, não sei se eu já coloquei. Eu não coloquei tarefa online nesse capítulo, não. Não me lembro. Se eu coloquei lá, eu vou revisar. Mas eu pedi porque é desse capítulo que não há necessidade de fazer. Tá? Mas vou dar uma olhada lá nessa tarefa que eu já coloquei lá para vocês. Mas, né, eu gostaria que vocês exercícios assim, aqueles que eu tô pedindo, né? Um, dois e tal. Então vamos lá, galera. Assim, olha o padrão de resolução que nós precisamos ter. Então, ó, o que a gente vai fazer? Eu tenho duas malhas, corretos? Ó, malha alfa, vou colocar aqui,
Maria Beta, tá aqui, ó. Esse sentido aqui não influencia nada, é o sentido que eu vou percorrer. Aí lembra que eu vou dizer o seguinte, ó, como esse é um, ele falou que é 24 volts, eu vou dizer que, eu estou pensando que esse cara é meu gerador, então aqui passa por ele, vai passar uma corrente que eu vou chamar de I1. Olha o procedimento de resolução. Como é que nunca está mudando, ó. I1, ele vai passar, olha, saiu daqui, ó. Eu vou chamar esse cara aqui, ó, de A, e vou chamar esse cara aqui de B. Só para a gente ter um nó, né? Então, ó, para eu sair de A e chegar a B, eu tenho três caminhos diferentes. Eu posso passar aqui, ó, pela direita, eu posso passar reto e posso passar pela esquerda. Cada caminho desse diferente, eu chamo isso de ramo. Então, aqui eu tenho três ramos. Perfeito? É, esse conjunto de ramos aqui, tem essa malha alfa e a malha beta. Sim? Aí eu estou falando que I1, que está passando por esse cara, está chegando a A. Aí eu vou dizer que de A, cada malha sai uma corrente, tá, gente? Vamos chamar que de A está saindo, ó. E 3. E eu vou fazer aqui. Está saindo aqui, se dá para ver amarelo. 2. Pronto. Sempre está sendo a mesma resolução, cara. Nada. O que que ele quer saber? Quanto que vale 1, quanto que vale 2 e quanto que vale 2. Tá? Ele quer saber isso para a gente. Quanto que vale essas correntes? Ó, I1 está aqui, que está passando por esse cara, e 2 está aqui e 3 está aqui. Ele quer saber quanto é que vale isso. E agora, gente, aquele procedimento matemático nós já sabemos como que se faz, né? A gente vai fazer o seguinte, nós vamos partir do pressuposto. A nossa primeira equação atribuída vai ser o seguinte, ó, que I1 vai ser igual a I2 mais I3. Essa é sempre a nossa primeira equação, né? Essa é sempre a nossa primeira equação, que é a primeira lei de Kirchhoff. Ela diz para a gente que o somatório das correntes que chega ao nó é igual ao somatório das correntes que saem desse nó. Aí agora eu vou percorrer a malha alfa, depois eu percorri a malha beta. Fica meio embolado aqui, mas vamos tentar fazer. Caso não sobre espaço aqui, a gente vai para o nosso quadro paralelo. Então vamos lá, galera. Percorrendo a malha alfa, eu vou fazer o seguinte, ó, vou seguir no sentido aqui, ó, vou sair de A. Vou mudar, está sendo sempre de B, vou sair de A. E tenho que voltar para A no sentido que eu atribuí para alfa, ó, é sentido horário. Então eu vou passar, ó, por R, ele falou que R vale 6 ohms. Então é I2 vezes 6, então 6 e 2, vamos colocar aqui, ó. 6. Vamos ver se vai dar caber aqui. 6 e 2, ó, mais 12, ó, menos 24. Ó, pelo mesmo sentido que 1 que eu atribuí, mais 6 e 1. Isso tudo é igual a zero. Vocês estão percebendo que, por que que eu coloquei mais 12 aqui nesse A2? Porque eu estou entrando pelo polo positivo. Eu não sei se é gerador, não sei se é receptor. Eu sei que o percurso que eu estou saindo de A até retornar para A, eu estou entrando nesse Y2 aqui pelo polo positivo. Já nesse eu entro pelo negativo, por isso que eu estou usando menos 24. Dá para simplificar todo mundo por 6, né, gente? Ó, dividir todo mundo por 6 é interessante essa simplificação, porque facilita o nosso cálculo depois. Então, vai ficar assim, ó, I2, ó, mais I1 vai ser igual. 2 menos 4 vai dar menos 2. Passa para o outro lado, 2. Então, essa é a minha segunda equação. Vamos pegar aqui.
Fiz merda. Movimento, mas eu não consigo movimentar. Selecionar, quero selecionar o. Pronto, essa é a minha segunda equação. Tá aqui. Mas. Essa é a minha segunda equação, show? Agora, o que que eu vou fazer? Vou fazer a minha terceira equação. A minha terceira equação é com a malha aberta. Vou sair de A de novo, vou dar uma volta no meu circuito e vou voltar para A. Então, deixa eu pegar minha borracha, apagar você, apagar você. Então, vamos percorrer, então, a nossa malha beta. Ó, saindo de A. Sentido horário que eu atribuí, ó. Tô descendo aqui, ó. RI3 vai descer também. Então, vou pegar 6 vezes I3. Vou fazer aqui embaixo, ó, de vermelho, ó. 6, 6, I3. Ó, vou subir aqui, ó. Menos 12. Ó. Estou entrando pelo polo negativo. Estou subindo e 2 está descendo. Então é menos 6 e 2. Isso tudo é igual a zero. Voltei a. Simplificando todo mundo por 6, já que 6 é múltiplo de 6 e 12 é múltiplo de 6, corta. Aqui fica valendo de 2 e aqui fica valendo. Então quer dizer que I3. Menos I2 igual a 2. Melhorar um pouquinho essa letra aqui que tá feio. Vou colocar assim, ó. I3 menos I2 tem que ser igual a 2. Vou selecionar todo mundo aqui. Aqui, uf. Coloquei aqui, vamos selecionar aqui também, ó. Agora é só brincar com essas três equações, né? Agora é só. Aí agora, galera. Aí agora, galera, o que vocês podem fazer, cara? A gente pode brincar. É como, tá vendo como é que é um roteiro? Sempre eu fiz assim, ó. Eu vou isolar todo mundo. Pega aqui de azul. Eu vou isolar todo mundo aqui, ó. Todo mundo em função de I1. Então, quem é I2? Né? Quem é I2? I2 é I1. I2 é 2 menos I1. 2 menos I1. Quem é I2 em função de I3? Né? Quem é I3 aqui em função de I2? Então, I3 vai ser igual a 2 mais I2. Tá aqui. Então, vocês perceberam que eu estou tentando isolar naquela minha primeira equação todo mundo que em 1. E aí depois eu vou substituindo. Então, eu vou fazer o seguinte: no lugar de I3, vou pegar essa minha primeira equação, vou pegar essa cara aqui, ó, vou pegar esse cara e vou substituir. No lugar de I3, eu vou colocar aqui 3 é 2 mais I2. Então, vai ficar assim: ó, I1 vai ser igual no I2, vou repetir o I2 para fazer por etapas. No lugar do I3, vou colocar 2, ó, mais 2 mais I2.
Agora, no lugar de 2 aqui, eu vou colocar quem? 2 menos em 1. Então, fica assim, ó. Em 1, vou repetir, é igual a 2 menos em 1, mais 2, mais 2, menos em 1. Dois mais e dois. Isso aí, deixa eu conferir aqui. E três. Dois mais e dois. Isso, perfeito. Aí agora, galera, olha só. Ó, números no primeiro membro. Ó, dois aqui, dois aqui e dois aqui. Então, seis é igual. Todo mundo para o segundo membro, que vai ser quem? Que vai ser o... E um aqui e um aqui. Menos passa para lá mais, então vai ficar como? 3 e 1. 3 e 1 é igual a 6, então quer dizer que e 1 vão ser 2 amperes. Se eu marquei 2 amperes, eu já corto a letra A, já corto a letra C e já corto a letra D. Show? Galera, se I1 vale 2 amperes, eu estou falando que I2 mais I1 vale 2, então I2 vale quanto? 2 menos I1. I1 não vale 2? 2 menos 2 é 0, então I2 vale 0. Se I2 vale 0, olha quanto que vale 3? 2 mais I2. I2 não é 0? 2 mais 0, 2. Então quer dizer que a minha alternativa correta é a letra B de bola. É tão difícil assim fazer esse aqui, fazer esse tipo de exercício? Alguém, por favor, conversa comigo e fala, dá um feedback aí. Se vocês estão conseguindo entender isso. Ei, galera. Tá de boa. Tá de boa. Também. Massa, né? Eu acho que assim, não é difícil, é trabalhoso. É trabalhoso. Assim, é trabalhoso, é algo que você vai demorar aí uns 10 minutos para fazer uma questãozinha dessa. Sim, gente, no Enem nunca caiu. Nunca caiu no Enem essa segunda lei de Kirchhoff. E se cair, gente... Assim, sei lá, eu acho que pouca gente vai acertar, tá? Mas por mim, pouca gente vai acertar. Pouca gente vai acertar. Porque é um exercício realmente muito trabalhoso. Muito trabalhoso. Faça um print aí, que eu vou fazer mais um. Eu acho que... Hein, o Danilo confirmou, tá, gente? Então, é 14 horas, quarta-feira, tá? Não se esqueçam disso não, por favor. Pra gente fazer nossa aula aí de revisão aí. 4 questões discursivas que eu mando para vocês. Aqui no WhatsApp da sala de vocês. Sim, na realidade esse capítulo já tá bem trabalhado já, espatou os desenhos. Agora sim, vocês tinham que fazer exercícios para que vocês fechassem as suas dúvidas. Né? Vocês tinham que, tipo, fazer exercícios para a gente poder zerar a nossa dúvida. Essa é uma questão um pouquinho diferente, né? Uma questão que eu estou pedindo diferente potencial entre dois pontos, VA e VB. Como que a gente vai fazer, cara, para fazer esse exercício? Então, na realidade, eu quero que vocês entendam o seguinte, né? Vamos, primeiro passo aqui. Vocês têm que descobrir quais são as correntes que estão atravessando cada uma dessa malha
E depois a gente vai pegar o seguinte, ó. A gente vai sair de A e vou chegar a B. Perfeito? Como é que eu posso chegar a B? Eu posso passar por aqui, ó. Ó, vou pintar, ó. Posso passar por aqui. Eu posso passar por aqui. Ou eu posso passar por aqui. Então, tem três caminhos diferentes para passar. Vocês estão percebendo que, independentemente do caminho que eu quero passar, eu descobri a diferença de potencial em determinado ponto. Entre dois pontos, eu preciso saber qual é o potencial daquele ponto e como que de energia que eu vou perdendo. Então, na realidade, eu preciso saber o seguinte. Se eu passar por um resistor, eu perco energia. Se eu passar por um gerador, eu ganho energia. Se eu passar por um receptor, eu também perco energia. Por exemplo, vamos entender só para eu explicar para vocês como é que nós vamos fazer esse exercício. Que o a primeiro passo é comum. Eu preciso descobrir as correntes que estão rodando esses ramos. Só que depois é o seguinte, vamos supor. Estou dando um exemplo. Esses valores são de resistores, né? Vamos dizer que eu tenho uma corrente aqui que vale 1 ampere. Estou chutando, tá? Não fiz cálculo ainda não, que vale 1 ampere. Só para a gente entender. Vale 1 ampere aqui. Vamos dizer que essa corrente aqui vale 2 amperes. E que eu estou chegando aqui. Sim? Chegando aqui. É a mesma ideia. Então, ó. Aqui, 1 volt, eu perdi 1 volt no sentido da corrente, então é mais 1. Quando eu chego aqui, ó, estou entrando pelo polo negativo, ó, tá vendo? Ó, menos 3. Então é um gerador. Eu posso pensar assim, ah, então estou ganhando 3 volts. Estou passando por esse cara, só que no sentido contrário. No sentido contrário. Ah, professor, se é no sentido contrário. Então, eu vou colocar aqui, ó, só para não dar o sinal de menos aqui do 1, que é menos 1 volt. Mais 3. Eu posso fazer o contrário também, caso vocês queiram. Né? Poderia usar também, usando que nós estamos trabalhando, ó, no mesmo sentido, então eu vou usar mais. Então, ó, diferente potencial entre A e B. Seria assim, ó. Se eu estou no mesmo sentido, então mais 1 volt, porque é 1 vezes 1, menos 3, já que eu estou entrando pelo polo negativo, menos 2 volts, que é 2 vezes 1, mais 11. Só que eu não posso falar que isso é igual a zero, porque eu não estou percorrendo um ramo, eu não estou fechando uma malha, eu estou saindo de A indo para B. Eu não fechei, eu não saí de A e voltei para A. Se eu saísse de A e voltasse para A, eu podia falar que isso era igual a zero. Mas não foi isso que eu fiz, estou saindo de A, estou indo para outro ponto. Então, vamos zerar. Então, olha só, não posso falar que é igual a zero. Isso aqui é igual o quê? É igual o somatório disso aqui tudo. Então, vai dar quanto aqui? Ah, professor, ó, mais 1, mais 11, 12, menos 5. 7 volts. Então quer dizer que a diferença de potencial entre A e B daria 7 volts. Daria 7 volts. Então, vocês perceberam como é que eu fiz? Eu fiz o mesmo esquema, só que eu não coloquei que é igual a zero. E tá vendo que essas correntes de 1 e 2 amperes eu chutei. Então, o nosso primeiro passo para resolver esse exercício é descobrir quais são esses valores dessas correntes e depois a gente vai percorrer de A até B, em qualquer dos três caminhos que eu fiz, e vai sempre dar o mesmo valor. Nunca vai mudar. Tá? Qualquer caminho, se você passar pelo caminho externo aqui, ó, saindo de A e chegando a B pela parte externa, vai dar 7, suponhamos daria 7. Se você passasse por baixo, também tem que dar 7. E se você passasse pelo meio, como passei, deu 7. Um exemplo, não sei se 7 é a resposta, eu estou chutando o valor. Então, o que nós vamos fazer? O primeiro passo é fazer como nós fizemos anteriormente. E aí, para vocês não ficarem tão apáticos aí,
Vocês não ficaram tão apático aí? Quais seriam os valores dessas três correntes que passam por esses ramos aí? Vão lá tentar fazer? Rapidinho aí, 5 minutinhos para fazer? Estou aguardando. Vamos interagir comigo? Segundo ano, ó. Eu tô assim, vocês só não estão interagindo um pouco comigo. Tô achando que eu estou sendo excluso de vocês aí. Mas vamos lá, vamos fazer. Vamos lá, Maria Clara, qual a resposta aí, Maria Clara? Vamos comigo. Qual a resposta das correntes aí? Vamos. Maria Clara. Eu pulei um pouco, o que é para fazer aí? Eu quero que vocês calculem as três correntes que passam em cada um desses ramos aqui primeiro. Aquele mesmo esquema que a gente faz. Ó. Aquele mesmo esquema, ó. Malha alta. No exemplo anterior, quero que vocês façam. Antes de resolver esse, eu preciso descobrir quais são as correntes que atravessam aqui. Botar aí um, e dois, e três. Quero que faça isso. Vamos lá comigo. Tô aguardando. Vamos. Só tem 4 minutos agora para fazer. Tô aguardando. Hoje, Nancy, como esse dois, o resistor de 2 e de 3 estão em série, pode colocar como um resistor de 3? Pode. Perfeitamente. Facilita, né? Pronto? Alguém? Eu montei só as equações até agora. Ah, então tá bom, tá aguardando.
Acho que o meu deve ser dado algo errado, porque deu fração. Fração? É algo de errado, não deve estar certo. Deixa eu ver aqui. Quais são os valores que vocês têm que encontrar? A resposta do exercício número 2 é a letra E. É, galera, aí. E aí, conseguiu consertar ou alguma coisa? Galera, vou fazer o seguinte. Como a gente não vai voltar nesse assunto agora, né? Porque nossa próxima aula é prova, que é amanhã e na outra na quinta-feira. Em quinta-feira a gente conclui isso aqui. Show? A gente conclui isso na quinta-feira e a gente, na quarta-feira, às 14 horas, fazemos uma aula de revisão. Galera, tenham um bom dia, bom estudo para vocês. Estão meio bugados por causa da prova hoje, talvez. Na próxima aula a gente fecha isso aqui. Show? Sem nenhum problema, sem nenhum prejuízo. Tamo junto e a gente mata esse capítulo também. Valeu, galera. Um forte abraço.